Olá, tudo bem? Eu quero agradecer a você pela sua audiência aqui no programa Alta Performance. E hoje nós vamos falar a respeito de conhecer a si mesmo, sobre autoconhecimento. E quando nós falamos a respeito de autoconhecimento, em regra as pessoas pensam em desejos, nos gostos. Ah, eu gosto disso, eu não gosto daquilo outro, eu tenho afeição com esse tipo de comportamento, eu não gosto desse, o valor que me guia é esse. É claro, quando a gente fala em valores, a coisa começa a aprofundar mais. Mas quando a gente fala muitas vezes em autoconhecimento, as pessoas pensam mais nessa questão assim, do que gosta, eu gosto dessa comida, eu gosto desse tipo de artefato. E essa questão dos gostos, ela está muito mais ligada a uma questão cultural. Está totalmente, na verdade, ligada, né, à questão cultural, ao contexto que a gente vive. E a depender da onde você mora, onde você nasceu, as experiências que você teve, você vai se afeiçoar por determinadas coisas e deixar de apreciar outras. E olhar até com um olhar distanciado e preconceituoso outras coisas que não lhe são comuns ou que não estão de acordo com aquilo que você estabeleceu como ideal ou como aceitável. Mas a gente pode falar sobre isso e a gente vai falar sobre isso, mas a pergunta que eu gostaria de passar a vocês é se a gente fala de autoconhecimento e se nós entendermos que para nós nos conhecermos, nós temos que conhecer a nossa raiz, da onde a gente vem, esse autoconhecimento ele pode se aprofundar mais. E se nós entendemos que a nossa essência está ligada a um sobrenatural, a um criador, eu acredito que essa nossa raiz de conhecimento vai precisar estar ligada a esse conhecimento superior para que de fato nós nos conheçamos, sem que nós nos angustiemos, acreditando que cada vez esse buraco parece maior, esse vazio que talvez sintamos. E para falar sobre isso e sobre muito mais, eu tenho uma pessoa muito especial aqui. A convidada de hoje é uma filósofa da Nova Acrópole, uma voluntária da Nova Acrópole, e ela fez a grata bondade de compartilhar conosco as ideias que a filosofia pode traz a respeito disso e nos ajudar nessa busca do autoconhecimento. Melissa Andrade. Obrigada, Carla. Prazer, muito obrigada. É um prazer estar aqui com você. Eu acho que essa sua introdução foi bastante feliz, porque quando a gente vai falar sobre autoconhecimento com uma chave filosófica, é muito mais do que gostos pessoais. A gente está falando, na verdade, de uma essência humana muito mais profunda. Eu gosto sempre de lembrar daquela frase famosa do Oráculo de Delfos. Uhum. Oráculo de Delfos era um oráculo que é próximo da cidade de Atenas e onde pessoas vinham de lugares diferentes para poder saber respostas para suas perguntas. No Oráculo de Delfos tinha essa frase: conhece a ti mesmo e conhecerá os deuses e o universo. Então, essa ideia de que o ser humano, na realidade, ele é parte de uma natureza muito maior, com princípios e com leis. E na medida em que o ser humano, ele empreende essa jornada de olhar para dentro, enxergar aquilo que ele tem dentro da sua mente, do seu próprio coração, ele começa a entender que existem leis da natureza, ele faz parte dessa lógica da vida. Uhum. E quanto mais ele entende a lógica dentro, mais ele entende a lógica fora. Uhum. Entendendo também as leis da natureza, mas ele entende esse mistério que está presente dentro dele mesmo. E o que dizem todas as tradições, que a nossa grande jornada humana, o objetivo dessa jornada, é justamente a gente mergulhar dentro, para que a gente possa enxergar o sentido da vida. Então, o autoconhecimento tem uma chave muito mais profunda. Aí, começamos bem então. Começamos bem falando sobre conhecer-te a ti mesmo, né? Eu queria que você falasse mais sobre essa frase. E assim, ela,
Mas antes de começar a te falar mais sobre isso, eu queria que você falasse da sua introdução na filosofia. Claro. Como é que foi o seu início na filosofia? Como é que foi essa sua experiência? Claro. Eu acho que, na verdade, esse exercício da gente se perguntar sobre a vida é muito natural, né? Uhum. Então, eu lembro que quando eu tinha... A primeira ocasião que me fez pensar nisso foi quando eu fui a um velório, que eu nem assisti, que na época era da minha avó. E as pessoas, quando falavam sobre a morte, elas diziam, né, foi dessa para melhor, ou não sabiam dar explicações sobre a morte. Uhum. E isso me chamou muita atenção, né? Como é que as pessoas não sabem nada sobre a morte? E aí eu comecei a investigar, a buscar, tanto que quando eu tinha 17 anos, que foi quando eu entrei em Nova Acrópole, foi nessa busca justamente de achar sentido para as questões maiores da vida, né? Uhum. Sobre a morte, sobre a vida, sobre quem somos, a nossa natureza. Hoje eu estou com 41 anos, então já tem algum bastante tempo. E aí comecei na Nova Acrópole e estou até então. Uhum. Então a proposta de Nova Acrópole é justamente essa, né? Uhum. Fazer com que o ser humano tenha mais respostas sobre o sentido da vida, o trabalho é todo voluntário. Então a proposta é aquilo que a gente chama de filosofia aplicada. O que é a filosofia aplicada? É a filosofia das grandes tradições humanas trazida para a nossa vida cotidiana, né? Para que a gente possa viver melhor de uma forma mais consciente. Uma filosofia prática, né? Exato. No dia a dia. Como é que esse conhecimento filosófico pode me ajudar nas minhas questões, né? Exatamente. É porque no fundo, quando as pessoas pensam em filosofia, elas pensam sobre uma filosofia muito teórica. Uhum. Então é o exercício de pensar ou é o prazer de pensar. Até o termo, né? Vamos filosofar, né? Ele é uma questão mais teórica. Né? Exatamente. Agora, quando a gente vai pensar no próprio sentido da palavra filosofia, amor à sabedoria, uhum, né? Então, o que significa isso? É uma busca muito natural que o ser humano tem por respostas. E sabedoria está muito mais associada a uma conduta de vida do que a um exercício intelectual. E é muito comum que as pessoas, às vezes, pensem muito e fiquem sem respostas. É uma vida muito só intelectual. Então, a nossa proposta é sair só do exercício intelectual, uhum, e, na verdade, perceber que filosofia é vida, né? Que a gente está caminhando, a gente está aqui, a gente está interagindo e a gente está, de alguma forma, fazendo filosofia. Que a gente está procurando dar um sentido mais profundo para toda a experiência humana. Uhum. Então, a gente está começando a perceber, ouvindo a sua fala, eu achei muito bonito, como naturalmente, intuitivamente, a gente tem um senso do mistério da vida. Uhum. Isso é muito natural do ser humano. Uhum. E você pode chamar isso de criador, ou um filósofo vai chamar de mistério. Plotino, uhum, dizia que a ideia do bem. O que significa isso? É um pouco a relação do ser humano com o mistério da vida, com o desconhecido. Né? Uhum. No fundo, o filósofo é aquele que percebe o desconhecido e tem uma necessidade muito profunda de buscar os mistérios da vida. Uhum. E em buscar os mistérios da vida, acaba descobrindo mais sobre si mesmo. Né? Isso tem tudo a ver com autoconhecimento. É interessante, essa busca pelos mistérios acaba, uhum, que descobrindo que a busca começa aqui, né? Sem dúvida. Agora, essa sua inquietude, que, uhum, é uma inquietude muito, muito, muito especial, uhum, ela não é muito comum as pessoas reagirem assim, buscando a filosofia, né? Uhum. Aos 17 anos de idade, uhum, né? Na adolescência. Ou é comum aparecerem adolescentes, muitos adolescentes? Em Nova Acrópole. Eu diria que essas questões existenciais, elas são humanas, né? Então, são, mas é porque presentes. Em regra, a adolescência, né, pelo menos, essa busca, ela começa, ela vai buscando primeiro nas externidades, sim, né? E não em si mesma. A satisfação dessas angústias, principalmente, uhum, porque precisa haver, né, uhum, uma certa maturidade, uhum, para entender que, uhum, há uma busca interna, claro, que é necessária, né, claro, que, uhum, precisa começar aqui. Uhum. Então, uhum, eu acredito que deve ser, uhum, raro, uhum, né, uhum, uma adolescente, né, 17, uhum, anos, uhum, começar nessa trajetória. Eu diria que não é a coisa mais comum, cara, mas ao mesmo tempo eu diria que existem vários jovens que têm sim essa busca. Uhum. Eu diria que eu concordo com você, que normalmente nessa fase da vida, eu costumo dizer que às vezes essa fase é uma fase meio negra da vida, né? São as pessoas muitas usualmente falam isso, né? E uma vida muito superficial, na verdade, né? E é comum às vezes as pessoas buscarem isso numa fase mais tardia, eu até concordo com você.
Mas por outro lado, eu diria que filosofia tem muito a ver com uma vocação, né? O que significa uma vocação filosófica? Uma vocação por uma vida com propósito, né? E uma pessoa que tem uma vocação de uma vida com um propósito, né? Ou seja, quer dedicar a sua vida a um propósito, começa muito cedo. Se você for perceber na trajetória das pessoas que têm uma vida guiada por princípios e propósitos, desde muito cedo se perguntavam sobre a vida, não iam se contentar em viver uma vida meramente pela sobrevivência. Né? O filósofo, a maneira clássica, que é o que a gente chama, ele tem necessidade de ter um ideal de vida. E é o que a gente procura fazer em Nova Acrópole. É buscar esse ideal de vida, que não é um ideal político, não é uma ideologia política, não é algo preso no tempo, mas é um ideal que a gente fala que é um ideal atemporal. O que, que significa atemporal? Que remete um pouco àqueles ideais antigos do bom, do belo e do justo. É uma busca muito natural do ser humano pela evolução, pela perfeição e pelo sentido, né? E aí, se a pessoa tem essa vocação, desde cedo vai buscar. Né? E a proposta de Nova Acrópole é oferecer para as pessoas que têm essa busca, não importa a idade, né, um espaço em que elas possam exercitar. Porque se a pessoa tem essa vocação e ela não dá vazão para isso, a vida fica muito incompleta. Porque a vida fica muito superficial, né? Fazer coisas, realizar trabalhos, viajar o mundo, o que for. Mas falta uma realização mais profunda. Fica aquela reação que é bem comum, né, da gente experimentar, das pessoas experimentarem, após a conquista, aquele vazio, né? E conquista de várias sortes, né? Mesmo no esporte, nas artes marciais, é você ganhar um campeonato e aí depois, so what? É isso mesmo. Né? E daí, né? E agora? Agora é o próximo, né? Então vamos partir para treinar para uma próxima experiência. E aí, quando vivencia aquela experiência, já acabou a experiência, né? É a que a gente costuma falar que a vida comum, ela é muito movida por desejo, né? A gente quer satisfazer os nossos desejos para encontrar a realização. Só que os desejos, eles têm um pequeno problema, eles são infinitos, né? A gente nunca sacia todos os nossos desejos. Então é uma conquista, e aí é uma outra, e é uma outra, e é um desejo de conquista que é uma conquista fora, né? Agora, quando o ser humano vai percebendo que não é isso que traz uma realização mais profunda, mas é uma busca dentro, então a pessoa vai começando a mudar o foco da vida. O que significa isso? Tem que fazer fora, mas é fazer fora com um sentido de vida interior. Né? A gente tem uma forma de viver muito externa, a gente quer fazer e conquistar fora, mas a gente pouco percebe que existe um mundo interno a ser desenvolvido. A gente chama isso de vida interior. Né? A vida exterior, a gente fala que é a vida que está ligada aos cinco sentidos, aquilo que a gente vê, a gente ouve, a gente toca. Mas existe em paralelo à vida externa, que é a vida dos cinco sentidos, um mundo e um universo dentro de nós. Um invisível que é real. Que é absolutamente real. Que é o que Platão falava do mundo das ideias inteligível, que é o mundo do ser. Né? Então, na medida em que o ser humano vai percebendo que existe um outro mundo paralelo, que é esse mundo da consciência que habita dentro dele, ele percebe que existe uma jornada de conquista fora, mas, sobretudo, uma jornada de conquista dentro. E que nesse processo existem métodos, técnicas, mestres, um caminho. Né? A gente não tem um caminho de profissão fora, para ser médico, dentista, o que quer que seja. Existe um método e um caminho para dentro também. Então, a nossa proposta é o quê? Oferecer um método, um caminho, para que as pessoas possam se aprofundar na vida interior, porque não é fácil. Né? Não é fácil. Você controlar a sua própria psique, desenvolver um autocontrole, ter um propósito maior, né? Lidar com as confusões do dia a dia, são os desafios da vida. Então, a gente trabalha muito com uma ideia que a gente usa em Nova Acrópole, que eu acho que é uma imagem muito boa, que é o machado de duplo fio. O que, que significa isso? Significa que existe um trabalho fora e, ao mesmo tempo, um trabalho dentro. É a espada de dois gumes, que é escrito na Bíblia, a espada de dois gumes. Ah, pronto, é a mesma ideia. É apta para discernir os corações e... É a mesma ideia. Porque o que, que acontece? Uma vida só fora fica incompleta e vazia, né? E, por outro lado, uma vida só dentro também carece de objetividade fora.
Então a gente necessita de ter as duas vidas em paralelo. É a capacidade da gente estar presente aqui, fazendo essa entrevista, chegar na hora, executar a câmera, tudo no lugar. E ao mesmo tempo estar presente, estar junto, estar experimentando o momento. Então é tudo, né? Está tudo integrado. O ser humano ele é consciência e ao mesmo tempo ele é corpo. E essas duas dimensões elas precisam estar muito integradas. Você falou de estar presente, é interessante porque toda a nossa vida ela está condensada no agora. Sim. Todo o nosso passado, tudo que a gente experimentou está tudo no agora. E nós dificilmente vivemos, experimentamos no agora. Mas eu acredito que as pessoas têm buscado mais isso. Está sendo mais comum a gente ver nas redes sociais as pessoas quererem fazer meditação, quererem buscar esse autoconhecimento e preencher de alguma maneira essa inquietude. Mas em regra as pessoas não vivem o momento presente, né? E aí quando você fala dessa busca aí, me chama muito a atenção essa questão da presença, de estar no momento presente, como você falou, nós estamos aqui no momento presente, como me chama muito a atenção essa conexão com o maior, em toda a tua fala. Sim. Vamos falar mais sobre isso. Claro. Mas agora eu quero que você fale sobre conhecer-te. Claro, né? Porque o conhecer-te a ti mesmo deve ter primazia. Você já falou várias coisas a respeito disso, né? Por que a pessoa precisa buscar esse autoconhecimento em primeiro lugar? Perfeito. O que a gente tem que imaginar é o seguinte, o que todo ser humano busca, né? Todo mundo não quer se realizar, não quer ser feliz, né? Quando a gente quer viajar, quando a gente quer ter uma profissão, quando a gente quer ter um espaço na sociedade, o que todo ser busca? Um grau de realização, né? Só que o que a gente percebe? Que as pessoas, elas se movem no mundo, trabalham e realizam, mas a realização continua distante. Ou seja, o trabalho fora não é suficiente para dar para as pessoas um senso de completude. E para a gente pensar em se realizar, a gente precisa pensar em realizar o quê? O que é esse si que se realiza? Quem somos nós para nos realizarmos? Então a gente tem que voltar para a pergunta mais básica, né? Qual é a pergunta mais básica? Quem somos? Né? Qual é a nossa natureza? O que nos realiza? O que é real para nós? O que fala para o nosso coração? O que dá para a gente uma vida que é uma vida com sentido, que é uma vida real? Então, para a gente poder ter uma vida que se realiza, que é uma vida real, a gente tem que saber quem somos, para que a gente possa se realizar. Então, o autoconhecimento, eu diria que é uma das coisas mais fundamentais da vida. As pessoas falam para mim, não, filosofia, não tenho tempo, tenho muita coisa para fazer, conta para pagar, tenho que trabalhar, a vida é muito difícil, meu Deus, eu tenho conta para pagar, não dá para filosofar. Não dá para filosofar, esse negócio de filosofia está muito difícil, né? Mas a gente tem que pensar, eu não consigo pensar em algo mais importante na vida do que o próprio sentido da vida e a nossa natureza. Porque se a gente sabe qual é o propósito da vida e quem somos, a gente pode se realizar. Senão a gente vive para sobreviver e não para se realizar. Então eu diria que uma vida completa, uma vida mais plena, uma vida mais profunda, necessariamente passa pelo autoconhecimento. Quem eu sou? O que eu estou fazendo aqui? Para onde eu vou? Qual é a minha natureza? Então eu diria que é a busca mais essencial para a gente se realizar. Se a gente não sabe quem a gente é, como é que a gente vai se realizar? Não vai. Vai ficar, na verdade, copiando um modelo externo, vai fazer o que todo mundo pede para você fazer, vai, na realidade, ceder a uma pressão social que os pais ou a família pedem para você fazer, mas não vai fazer para você aquilo que realmente importa para o seu coração, para a sua essência interna. E que é como se fosse um mapa, né, Melissa? É um mapa. É como se fosse um mapa que a partir desse mapa, desse conhecimento, vai ficar mais fácil. Claro. Tudo vai ficar mais fácil. Perfeito. Tudo vai fluir. O flow que as pessoas buscam tanto, né? O que é esse flow? Hoje está sendo tão comum falar essa palavra, né? Sim. Esse flow. Mas para ter esse flow, para fluir, assim... eu já ouvi algumas pessoas falando, mas é igual atleta de alto rendimento. Olha, eu já... competi mais de quase 20 anos na minha vida e essa história de falar que no momento você está sentindo flow, você não vê mais nada, não acontece bem por aí não. A gente está lutando aqui, tem que olhar o relógio que está marcando o ponto aqui e tem que estar concentrado naquilo que está acontecendo, mas tem que estar concentrado no tempo, porque tem outras coisas em volta que está acontecendo que a gente precisa estar atento a isso. Então, assim...
essa questão de conhecer, de entender o que é importante, tudo, para poder mapear-se, né? Perfeito. O que a gente vai perceber? Você falou duas coisas interessantes na sua fala, né? Que o conhece a ti mesmo é conhecer algo mais profundo. Só que no fundo, a gente tem camadas diferentes de experiência, né? Tem a Carla, tem a Melissa e tem algo por trás da Melissa e algo por trás da Carla. Então, eu diria que o autoconhecimento passa pelas duas camadas. A gente tem que saber também aquilo que a gente gosta, que não gosta, né? As nossas características pessoais e, sobretudo, algo mais profundo. A filosofia hindu tem um termo muito interessante para falar sobre isso, que vai falar sobre a ideia do Atman, Atman como sendo a essência do ser, né? Então, eu diria que na medida em que a gente vai penetrando essa camada, as características pessoais e essas características mais íntimas, a gente vai desenvolvendo ferramentas para lidar com as tensões do dia a dia, porque maneja a psique. E se a psique está mais equilibrada, consegue penetrar mais fundo. Agora, se a psique está muito desordenada, eu não sei o que eu quero, é uma confusão, como é que a gente vai ter um estado adequado para poder penetrar mais fundo? Você entende? Então, o que a gente trabalha muito com a ideia que a gente precisa? Isso tem a ver com a performance em qualquer aspecto da vida. Um autocontrole emocional, um autocontrole mental, mas não para aí. Porque eu posso ter autocontrole e ter uma performance boa na vida, mas eu não vou ter uma performance boa na minha vida interior. Então, qual é a nossa proposta? É uma vida equilibrada, psicológica, mas como ferramenta para penetrar mais fundo. Não só uma psique equilibrada para conquistar mais fora. Você entende? Equilibra a psique e conquista mais dentro. E não só conquista fora. Até porque essa conquista só fora, no final da história, não no final da história, ou no meio da história, ou durante a história, não vai ser uma boa conquista. Porque não vai conseguir, vai ser insuficiente. Então não vai ser no sentido de alta performance, no sentido de você sair da mediocridade, da média. E aí é bom até trazer esse conceito novamente aí para quem estiver pensando a respeito disso. Quando a gente fala de alta performance aqui, a gente está falando de superar a si mesmo. Então é buscar ser melhor, é buscar ser hoje melhor do que eu fui ontem. Mas essa busca, é importante que ela não seja uma busca angustiosa, né? É uma busca que precisa ter uma graça e uma alegria aí nesse caminhar. Mas que precisa ter essa consciência de que há muito o que melhorar. E há muito o que aprender e há muito o que buscar. Você está falando uma coisa que eu acho que é fundamental, Carla. Eu acho que é muito natural o buscador, né, ter essa angústia de querer ir atrás e fazer e acontecer. Mas, por outro lado, essa angústia, ela pode até ser o pontapé inicial, mas ela não pode ser permanente. Significa que você tem que procurar e você tem que chegar em algum lugar, né? Então, a gente tem ciclos, né? Onde você se move, né? E tem um grau de realização. Se move, tem um grau de realização. Senão, você fica num looping onde você busca, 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 busca e não chega a lugar nenhum. Por isso que eu acho que é fundamental a gente perceber que a nossa meta, né, filosófica, que é sabedoria, ela é muito alta. Mas a gente precisa encontrar um grau de realização na sabedoria, no nosso nível que a gente logrou alcançar, né? O que significa isso? Hoje eu tenho um grau de realização, amanhã eu posso ter um grau maior de realização. O que significa um grau maior de sabedoria? Eu não posso colocar essa meta de sabedoria como algo distante, mas tem que ser algo que tem que ser vivido hoje. E como é que eu identifico se eu estou vivendo uma vida mais sábia? Pelo grau de felicidade, né? Pelo grau de alegria, pelo grau de presença, pelo grau de capacidade da gente se relacionar com as pessoas. Então, existem bons indicadores para saber se a nossa jornada está tendo resultado ou não. A gente está mais feliz? A gente está compreendendo melhor a vida? A gente está sabendo lidar melhor com os fatores da vida pessoal? Se sim, a jornada está tendo êxito. Ainda que não seja completa e perfeita, mas estamos num bom caminho dentro dessa jornada do autoconhecimento e da sabedoria. E aí você tocou em vários pontos importantes e essa questão do relacionamento, então, é primordial, né? Porque se você está buscando, se estamos num caminho de aperfeiçoamento, o outro tem que estar nessa história, né? Fundamentalmente. E acho que um dos temas, um dos nossos tópicos é o outro, eu acho,
Então, vamos falar sobre como nos examinamos, como é que a gente pode fazer essa autoanálise, como é que a gente pode, como é que a gente pode caminhar de uma maneira mais fácil, uhum. ou uma maneira mais eficiente, se podemos uhum. dizer uhum. assim. Uhum. Nos... Carla, eu diria que a capacidade de autoexame é uma capacidade fundamental para alguém que queira conhecer-se. E esse autoexame, ele tem que ser um autoexame objetivo, né? O que, que significa isso? A primeira coisa para que a gente possa ter um autoexame objetivo é a gente perder o drama, né? O que, que significa perder o drama? É muito comum as pessoas caírem em si em relação aos seus próprios defeitos, né? E chorarem, se desesperarem, quando percebem todos os problemas que precisam superar. Uhum. Então, uma das nossas propostas é a gente desenvolver um grau de objetividade, de sobriedade, para uhum. poder olhar para dentro de uma forma honesta, enxergar a sombra uhum. e não fazer drama diante da sombra que enxerga. Ah. É como se a gente tivesse que se deparar com o nosso monstro interno com frequência, uhum. né? E não nos desesperarmos diante do nosso monstro dele, interno. Né? Não ficar assustado com o que vai descobrir. Exato. E eu acho que isso é uma das coisas mais importantes. E uma prática que eu considero super estratégica para o autoexame, que eu recomendo, você já entrevistou a Lúcia aqui, que é da Nova Acrópole, que uhum. tem muitas palestras no YouTube, é uma coisa que Pitágoras recomendava, e a gente tem uma palestra que fala sobre isso, que é essa prática do diário. O que é essa prática do diário? É uma prática de autoexame cotidiano. Os nossos dias passam. Uhum. E aí, se eu perguntar para você o que você fez semana passada, ou o que foi significativo para você no dia de ontem, muito provavelmente você vai lembrar de pouco. Puxa, que bacana, eu escrevia diário, nunca mais escrevi. Volte a escrever, Carla, que vale muito. E aí eu comecei a pegar um caderno para poder fazer as anotações, dividindo assim, motivos para agradecer, né? Eu tenho uhum. que preencher esse negócio. E aí dividi assim, e aí eu parei de usar a agenda, e as agendas hoje tem pouca coisa para escrever, né? E aí parei de escrever. Uhum. Eu acho que todos nós devíamos ter um momento para olhar para dentro, para fazer esse autoexame. Uhum. E junto com esse autoexame, um momento de vida interior, né? Uhum. A gente falava muito sobre essa vida fora. Profissionalmente, eu trabalho com avaliação, né? Uhum. E uma coisa que eu percebo é que a gente avalia pouco a vida. A gente vive de forma muito mecânica e muito automática. Uhum. A gente não avalia as organizações para ver se elas obtiveram resultado. Não avalia os projetos para ver se eles estão avançando. Uhum. A gente deveria ter uma prática constante de autoavaliação. De autoavaliação. Constante. Avaliar como é que as coisas estão acontecendo. Você que está aí assistindo pode mandar uma pergunta aqui, a gente vai continuar falando dessa dica aí do diário, eu quero que você fale mais, né? Algumas informações como é que a gente pode fazer esse diário. Aí você que está assistindo pode mandar pergunta aqui para o chat, eu quero cumprimentar também o pessoal que está aqui nas redes sociais. Oi pessoal, tudo bom? Oi Ulisses, Caio Márcio, como é que vai? Ai... Sebastião Mesquita, Eduardo Dematei, Sirlene Souza, Miloa Murade, Neilandro, Jaro Jarós, Silvio Daniel, Davi Serrato, Solange, Valentim, Paulo Emílio, Andréia Neiva, João Alberto, Luiz Cláudio, Antônio Euripe, Mestre Frederico, Santo Clair, José Carlos, Sebastião Fontinelli, Marcos França. Eu quero cumprimentar todos vocês, Eugênio, Aline, Jonathan, Nanda Caiado. Hoje nós estamos falando sobre autoconhecimento, sobre conhecer a si mesmo. E a nossa convidada é a professora voluntária da Nova Acrópole, a Melissa Andrade. Falou várias coisas importantes aqui pra gente a respeito dessa trajetória de autoconhecimento, como ela é importante e como ela pode acontecer. E aí a pergunta que ficou agora é como nos examinamos, e aí você estava falando a respeito do diário, de adotar um diário, né?
Eu acho essa prática maravilhosa. Uhum. Escrever tudo que a pessoa está pensando, tudo que aconteceu, tudo que foi importante, tudo que chamou a atenção. De forma objetiva, né? Você pode fazer isso, na verdade, de várias formas diferentes. Uhum. Mas uma forma muito objetiva que eu sugiro que isso seja feito é pegar um momento do dia, né, padronizado, ou no período da manhã, ou no período da noite, olhar para trás o que aconteceu, repassar na mente. Eu gosto de anotar, né, não só pensar, só mentalmente. E você anotar tudo aquilo que fez com que você baixasse, né, a consciência em termos daquilo que fez com que você perdesse a si mesmo. Uhum. E tudo aquilo que aconteceu que de alguma forma você também encontrou que você brilhou em termos de presença e em termos de consciência. Uhum. Para a gente começar a mapear quais são aqueles fatores que nos puxam para baixo e ao mesmo tempo quais são aqueles fatores que nos enaltecem. Uhum. E aí a gente vai começar a ter mais clareza quais são os nossos pontos críticos, quais são as relações que precisam ser trabalhadas e ao mesmo tempo quais são as práticas que realizamos que nos fazem bem. Uhum. A gente não pode olhar só para os pontos em que caímos, mas a gente deve olhar para tudo aquilo que a gente faz que nos faz melhores, que nos faz mais felizes. Uhum. E eu queria chamar a atenção para um elemento em particular, e esse é um elemento que a gente trabalha muito em Nova Acrópole, que é algo que faz muito bem para o ser humano, que é a importância da beleza. Né? O que significa a beleza? Aí a beleza, ela não tem a ver só com a arte, né? Uhum. Ela tem a ver com a arte também. Mas quanto mais a gente contempla o belo, né? Uhum. E contemplar o belo tem a ver com contemplar a natureza, a vida, tem a ver com o ambiente em casa, que seja um ambiente harmônico, tem a ver com um detalhe, esse ambiente, ele é belo, né? O que a beleza ela faz? Ela enche a vida. A gente hoje está muito acostumado com uma cultura do feio, do bizarro, do estranho, do sombrio. Isso faz muito mal. Isso, na realidade, é como se fosse um alimento, que é um alimento muito ruim para a nossa consciência, né? Uhum. O jornal muito ruim, é tudo muito sombrio, é tudo muito grosseiro, é tudo muito estranho. Uhum. Isso faz muito mal. Tem um, eu não sei se é Plotino, é Platão, que vai falar uma coisa muito bonita, que diz que o homem se torna aquilo que ele contempla, né? Então, a gente deveria contemplar mais beleza, contemplar mais virtude. Porque na medida em que a gente vai contemplando aquilo que nos faz bem, a gente também vai se assemelhando àquilo que a gente contempla. Uhum. E eu acho que isso é uma necessidade para a nossa saúde psicológica, de olhar para a beleza. Uhum. Então, a gente deveria ter momentos diários onde a gente vê bela, onde a gente ouve música bela, onde a gente está em contato com coisas que fazem com que a gente seja melhor, uhum. a gente cresça do ponto de vista humano. Voltar a apreciar aquilo que é bonito, que é ingênuo, que é belo, porque... Porque é quase difícil achar. É curioso isso. Às vezes a gente vai procurar assistir um filme, né? E às vezes a saída é assistir filme infantil. Porque o filme... Nem todos, né? Porque hoje em dia nem os filmes infantis... Ah, não, é verdade. Eles estão bem agressivos, são bem grotescos. É, porque é algo tem um grau de pureza, tem um grau de beleza, tem um grau de delicadeza. E que é necessário. É quase como se a gente tivesse que voltar um pouquinho para esse elemento da inocência, só que não é uma inocência tola, sim, né? Sim. É na inocência no sentido de um pouquinho mais de pureza. Um pouco menos de sombra, né? Um pouco menos de crítica. Uhum. Uma vida com um pouquinho mais aberta, né? Uhum. Com um coração mais aberto, onde a gente pode enxergar aquilo que é belo, aquilo que é bom, né? Uhum. Isso faz muito bem para a vida. Sem aquela malícia, né? Do olhar malicioso, no sentido do olhar maldoso, sombrio. E que aprendeu e que tem aprendido a apreciar o que é agressivo, né? O mal, né? Como o mal está sendo apreciado. Até nos filmes, né? O mal, o personagem mal, agressivo, é o que agrada mais. Uhum. O bonzinho é o chato, né? Uhum. Então é uma deturpação também desse... Desses valores, dessa forma de apreciar. Bacana. Eu queria que você falasse pra gente como é que fica o outro nessa busca. Uhum. Nessa busca do autoconhecimento. Porque eu quando você estava falando, no que você estava falando, a figura do outro, para mim, faz todo o sentido. Quando a gente fala de valores nobres, sentimentos maiores, né, princípios universais de amor, de amor ao próximo. O próximo é muito real e é onde a gente pode, o pastor Caio, ele sempre fala disso, que quando a gente fala que tem amor a Deus, isso necessariamente tem que se revelar no amor ao próximo. Essa ideia ela é muito bonita, porque se a gente está falando sobre um autoconhecimento e pensando que o ser humano é esse pedacinho do universo, né?
Então a gente tem que pensar que na realidade o que que os outros seres humanos revelam, né? Partes desconhecidas da vida e que estão em nós também, né? Uhum. O que que significa isso? É como que, se cada ser humano representasse um mistério para nós, é algo desconhecido que precisa ser desvelado para que a gente possa descobrir algo em relação a nós mesmos. No fundo, no fundo, nós somos muito inconscientes sobre a nossa própria natureza, né? Uhum. A gente faz muita coisa e a gente não percebe que faz. E o que que acontece na nossa relação com as pessoas? A gente se vê, né? Uhum. Porque bate e aí o espelho da vida no outro nos mostra, né? Uhum. Olha, não tá bem isso que você tá fazendo, não faz diferente. Foi isso que você quis dizer? Então, nas nossas relações, a gente recebe retorno o tempo inteiro sobre quem somos. Sim. Então, as nossas relações ajudam a gente a se ver. A se ver, a né? A gente a se enxergar. É, conhecer o outro nos ajuda a nos conhecer. Completamente. Tem um filósofo alemão que ele fala algo sobre isso. Você quer conhecer você mesmo? Procura conhecer verdadeiramente o outro. Uhum. Você quer conhecer o outro? Procura conhecer verdadeiramente você mesmo. Uhum. Por isso que quanto mais a gente é honesto com a gente mesmo, a gente enxerga as coisas que temos dentro, a gente vai perceber que aquilo que vivemos dentro, todo ser humano, em alguma medida, vive. Uhum. Não somos tão exclusivos assim. Temos algo de essencial, mas somos muito semelhantes. Então, conhecer a si mesmo tem a ver com ser muito humano, porque a gente reconhece a nossa humanidade e reconhece que os nossos dramas humanos todos vivemos. Uhum. Então isso deveria nos dar um grau maior de solidariedade. É para perceber que estamos juntos nessa jornada. Estamos no mesmo barco, né? Evolutivo. Mesmo barco evolutivo. Uhum. Eu vi uma metáfora da sabedoria como um barco. Uhum. Imaginar que a sabedoria é um barco que vai nos levar nessa trajetória da vida. Uhum. Eu acho que essa imagem ela é muito bonita. Nesse barco da vida onde a gente precisa estar cada vez mais unido. Eu acho que um dos nossos grandes problemas é que a gente não sabe para onde o barco vai e a gente não une esforços para que a gente possa conduzir bem o barco. Uhum. A gente fica brigando dentro do barco e pelo, todo mundo quer pelo leme. Né? Esquece de remar. Esquece de remar e esquece de se ajudar para ir na mesma direção. Uhum. Né? Existe um elemento muito bonito, né, que várias tradições filosóficas falam, que é sobre a importância da unidade, né? O que é o uno? O que é a unidade? Na verdade, é a percepção de que a vida ela é total, né? Uhum. A gente separa na nossa cabeça eu, você, as coisas, mas do ponto de vista da vida, o que é a vida se não algo que integra tudo? Então tá tudo junto, tá tudo integrado. A gente que enxerga as coisas separadas. Uhum. E se a gente percebesse que a vida tá toda integrada, estamos todos juntos, significa que não existe eu e o outro separado. Que o que eu faço afeta você. Sim, e sim. O que você faz me afeta. É. Eu vou sair daqui e vou ficar pensando nas coisas que eu disse e você me falou. Uhum. E a gente de alguma forma vai ter uma relação mental. Que você vai pensar, eu vou pensar, a gente vai estar conectado. E assim estamos com as pessoas que amamos, com as pessoas que temos relação. Uhum. Estamos juntos. Muito mais do que a gente imagina. Nos nossos pensamentos e nos nossos sentimentos. Daí me traz aqui, o que você está me falando, me traz a questão, o conceito de autorresponsabilidade. Uhum. Né? Porque uma vez que a minha ação impacta a trama que a gente, da existência que fazemos parte, eu tenho que tomar cuidado com aquilo que eu vou fazer, com o meu comportamento, assim como eu vou ter que tomar cuidado com o que eu vou pensar para que eu impacte de uma maneira positiva você e todos que estão aqui no estúdio nesse momento e outras pessoas que estão nos assistindo nesse momento. Saber que nós, as nossas ações impactam essa trama da existência, né? O conhecimento, é isso mesmo. O conhecimento, ele traz, na realidade, um grau de responsabilidade, né? A gente já teve experiência de pessoas que começaram a fazer o curso da Nova Acrópole e falaram assim, não quero saber, não. Ah, é? Você está me falando coisas que eu não quero saber. Não quero saber. Porque em saber sobre essa trama da vida, você se sente responsável. Sim, e a responsabilidade traz uma necessidade de ação, né? E se você percebe isso e não age, né? Isso não te deixa bem. Então é importante a gente perceber que é necessário conhecer para ter mais responsabilidade. E você falou uma coisa tão importante e bonita,
que a gente perceber que até o que pensamos impacta as pessoas que gostamos. É. Se todo mundo já teve essa experiência de, às vezes, pensar numa pessoa e sentir algo da dor dela, né? Uhum. Porque nós estamos, de alguma forma, relacionados. Uhum. Então, se uma pessoa que você gosta pensa em você e você não está bem, você vai passar esse seu mal-estar para a pessoa que, de alguma forma, está relacionada a você. Sim. A gente sente isso com as pessoas que amamos, que estão próximas, com os nossos animais domésticos, com todas as coisas à nossa volta. Então, isso deveria dar para a gente um grau maior de sensibilidade, para que a gente possa estar sempre bem, para que a gente possa também fazer o bem para as pessoas, não por causa daquilo que falamos, mas por causa daquilo que somos. Intimamente, quando estamos sós. Sim. É verdade, né? Essa busca é essa. Eu queria. Eu não sei se eu já coloquei o ponto Deus e o autoconhecimento. Ainda não. Então, eu queria que a gente falasse a respeito dessa questão de Deus e o autoconhecimento. E eu estava ouvindo uma fala do padre Paulo Ricardo, ele falando que para nós nos conhecermos, nós precisamos estar conectados com Deus. Porque uma vez que Ele, aí já é a minha maneira de perceber a história, uma vez que Ele está na nossa origem, para a gente se conhecer, a gente tem que buscar conhecer a Deus. E aí o que eu faria é... traduziria a ideia de Deus, né? E a gente trata isso na filosofia, não como algo, não como uma personalidade externa ou específica, mas a gente trata muito mais essa ideia de Deus como essa ideia da unidade, né? Da própria vida. O que significa isso? Significa relacionar a ideia de Deus com o próprio mistério da vida, né? É muito interessante, Carla, mas todo ser humano tem uma percepção natural da vida, do mistério da vida, você entende? Que é a própria transcendência, né? O que significa isso? Significa que intuitivamente a gente percebe que para além daquilo que a gente observa, para além desse momento, a gente faz parte de algo maior, que é a vida, né? E aí você pode chamar isso de Deus, você pode dar um nome para esse mistério da vida da forma como você quiser. E eu diria, Carla, que na realidade se relacionar com esse mistério da vida e com essa unidade é uma das coisas mais essenciais que existem. Eu acho que do ponto de vista histórico, quando o ser humano começou a colocar o foco da vida muito na mentalidade concreta de uma razão externa, ele foi perdendo um conceito filosófico fundamental, que foi a ideia do centro. O que, que significa isso? Que a gente faz parte de um todo, que tem um centro, que tem uma unidade e ao mesmo tempo que existe uma unidade dentro. O fato da gente perceber o mistério da vida faz com que a gente perceba que a gente é parte de um sistema. E esse sistema, a gente precisa estar conectado com o sistema. E se a gente está conectado com o sistema, a gente está conectado com o nosso coração, a gente está conectado com tudo. Quando a gente esquece a ideia do sistema, a ideia do mistério, a ideia de Deus, a ideia do todo, é como se a gente ficasse à parte, né? Ou seja, a gente vive pra quê? Faz pra quê? Existe pra quê? Não tem pra quê, não tem sistema, não tem Deus, não tem nada. É tudo solto e vazio, num espaço sem sentido. Então eu acho que a ideia de Deus, nesse sentido que você está falando, traz a coisa do sistema, do propósito, do mistério da vida. Eu acho que a conexão do ser humano com o mistério da vida intuitiva que todo ser humano tem é uma das coisas mais necessárias que precisam ser resgatadas. Não como uma crença numa deidade específica, mas como uma percepção natural do mistério da vida. Eu falo mais do que como uma crença. Eu falo no sentido de um encontro, mais do que um nome, Deus, mas no sentido de um encontro com esse eu superior, que eu chamo de Deus. Uma experiência. Que quando há essa ligação, é uma experiência, é mais uma experiência, precisa ser vivida, precisa haver esse encontro, é muito mais do que falar assim, eu creio nisso, eu creio naquilo, eu vivo isso, eu vivo aquilo, me faz mais sentido. E quando há essa ligação, quando há essa percepção, há sabedoria, no sentido de também de estar preocupado
né, ou preocupado, não seja a palavra mais adequada, mas atento a ser melhor, porque eu tenho um eu superior, um criador que é amor, que me dá a oportunidade de ser um canal desse amor. Né? Então me faz buscar, e como você falou assim, para minhas ações não ficarem, eu faço isso por fazer. Eu faço isso porque não estou ligada a nenhum sistema, né? Eu não estou ligada a nada maior, não estou ligada a nenhum sistema, então faço isso, não faço, eu tenho responsabilidade comigo, o outro, não há muita preocupação com o impacto que isso pode resultar, porque não há um princípio superior, não há um valor superior. Eu estou totalmente de acordo com você. Existe uma coisa que sociedades antigas tinham, que eu acho que é muito bonita, que é a ideia de uma cosmovisão. O que é uma ideia de uma cosmovisão? Significa que existe esse sistema que está em evolução e tudo está integrado nele e existe um propósito. Isso fazia com que toda a vida social ficasse organizada em torno desse propósito. A vida política, a própria vida religiosa, a vida social, a vida artística, porque tem um centro, tem uma noção de um valor maior. E o que, que essa noção de valor maior dá? Unidade, princípio, coesão e coerência. Agora, quando a gente se perde, não tem princípio maior pelo qual trabalhar e pelo qual lutar, fica todo mundo vendido em função do seu próprio egoísmo e dos seus próprios interesses pessoais. Aí a sociedade se dissipa, porque está todo mundo trabalhando em função desse pequeno, ao invés de trabalhar por um propósito maior. E aí que é esse caos que a gente está vivendo hoje, né? Onde ninguém tem propósito. A gente não tem um propósito compartilhado. Aí a gente vive em função de desejos pessoais. Aí não tem essa solidariedade, né? Esse é bem um conceito que me lembrou agora de Durkheim, né? Ele fala muito da coesão social que há quando há solidariedade. É isso que dá coesão na sociedade. Falando de uma maneira geral, assim, um conceito. Só que essa solidariedade, é interessante isso, essa solidariedade, ela tem que estar pautada por princípios maiores, né? É uma solidariedade que não pode ser uma solidariedade só social, de ajudar mecânica, as pessoas mais pobres, né? Por uma obrigação social. Mas uma solidariedade no sentido de estar unido por um princípio nobre. Mas o que ele fala é da mecânica mesmo, não é nem desse. Desse princípio que une no sentido, né, de um amor, de algum princípio universal. E aí, por isso que eu acho que vem a importância fundamental da filosofia, que é fazer o ser humano se enamorar desses valores e desses ideais. Porque quando a gente ouve falar sobre essas coisas, a gente gosta. Eu lembro que quando eu chegava na Nova Acrópole, se fazia o brinde, e se falava da ideia do bem, da justiça, né? Eu, como adolescente, achava aquilo lindo. Mas o que que acontece? Todo ser humano acha. Porque existe algo dentro do ser humano que vibra diante da beleza, diante da ideia do bem, diante da ideia da justiça. E isso é humano. Então, o que que a gente precisa, na realidade? Ajudar a fazer o ser humano se enamorar e sonhar de novo com essas coisas? Em ser humano, né? Em ser humano, porque a gente usa a expressão humana de uma maneira negativa, né? Sim. Em ser humano, e você está falando o que é a condição humana, né? É essa a condição humana. E por isso que eu falei que a nossa mentalidade muito mesquinha e muito crítica deixa tudo muito sombrio e muito feio. Agora, quando a gente resgata beleza, ideais, isso deixa a vida bela. E o que eu acho que a gente mais necessita no mundo hoje são grandes ideais. Grandes ideais, não em pequenas ideologias políticas e sectárias, mas realmente um ideal de vida. A gente falou de vários assuntos, eu queria que você falasse um pouco assim de mente e autoconhecimento, mas você já abordou isso até quando você falou dessa unidade, desse princípio, né, que precisa estar ligado, mas se você quiser desenvolver mais essa ideia. É muito interessante, mas várias tradições falam sobre isso, tradição egípcia, tradição hindu, sobre essa ideia de que a gente tem duas mentes. Existe uma mente nossa externa, superficial, concreta e intelectual. E existe também uma outra mente nossa, que é uma mente superior, que é a mente que responde a ideais, né? Então eu diria que essa nossa mente pequenininha, ela olha as coisas de forma crítica. Mas a nossa mente grande olha as coisas do ponto de vista do ideal. Então eu diria que autoconhecimento parte da gente ter contato com essa outra mente, que é essa mente que sonha com o ideal.
Porque a gente consegue olhar pra gente, e olhar pra gente não só do ponto de vista do euzinho pequeno, mas enxergar que para além do euzinho pequeno existe o outro eu, né? Uhum. Porque no fundo, no fundo, a experiência do autoconhecimento é a gente enxergar os dois eus, né? Uhum. Que é o eu pequeno, que é o eu da máscara do dia a dia, uhum. e o eu grande, que é o uhum. eu real, que é aquilo de mais profundo que temos. Então, a nossa mente mais profunda, a gente, ajuda a gente a enxergar o eu grande. Uhum. E aí, a filosofia ajuda muito a gente a exercitar essa outra mente. A tradição hindu fala sobre kama manas, que é a mente de desejo, a mente concreta. Ah. E manas, a mente pura, né? Que é essa mente que alcança mais o infinito. Uhum. E aí, a filosofia trabalha essa mente mais elevada. Né? Desenvolver essa mente elevada. Aprender a olhar com a mente elevada. Carla, é exercitar. A gente tem a nossa mente tá voltada só para coisas concretas e externas o tempo inteiro. Uhum. E más, né? Que a gente precisa... já é um maligno, a gente fica muito apegado às coisas más, às coisas, né? Um sentimento mais egoísta, mais, né? Para si e menos para o outro. Então, uma coisa que a gente tem que aprender a fazer é ter outros dramas. O drama devia ser menos eu e a minha casa. Uhum. E deveria ser o drama de ajudar outra pessoa. Percebe? Ou seja, uhum. o problema para resolver não devia ser o problema só da minha casa. Mas o problema para resolver deveria ser o que eu posso fazer para poder ajudar essa pessoa. O que mistério é esse presente por trás dessa pessoa? Como é que eu posso cumprir o meu papel e a minha missão da melhor maneira possível? Percebe? Uhum. Amplia ao invés de ficar aqui, só comigo. Né? Uhum. Você pode ver, quanto mais egoísta uma pessoa é, mais complicada a vida se torna, né? Uhum. Porque é o problema com o cachorro, o problema com a empregada, tudo fica grande. Uhum. Porque o egoísmo faz com que os problemas, eles se acentuem. Uhum. Uma mente mais generosa e mais altruísta, você resolve. Porque você está pensando em coisas maiores, que tem a ver com o bem das pessoas, com a obra que você tem para cumprir, e menos preocupado consigo mesmo. Quanto mais preocupação comigo, eu, pessoal, menorzinha a vida fica. Menos autoconhecimento. Agora acontece muito isso, essa visão egoísta, quando a pessoa está passando por muitas necessidades, né? Então ela não conseguiu satisfazer as suas necessidades básicas, então ela se centra muito nela mesma, não consegue nem compartilhar. Mas é um exercício que mesmo nesse momento de dificuldade, já está dificuldade de quê? Mas eu consigo olhar para o outro, eu consigo agradecer pelo que eu tenho, pela minha existência, pela minha vida, consigo sentir a minha presença, agradecer o coração batendo, né? Eu acho que você deu uma chave muito bonita, que é, mesmo nos momentos de maior dificuldade, é uhum. quando a gente deveria buscar maior essa ideia do centro, né? Uhum. Ou seja, buscar algo mais profundo, buscar a essência da vida, e aí perceber que não é uma coisa ou a outra, né? Não uhum. é a vida externa ou interna, não é o outro ou sou eu, é tudo. Né? Uhum. A gente deveria ter o voluntariado como uma forma de viver, né? A gente uhum. deveria ter a generosidade como uma forma de viver, independente dos momentos serem fáceis ou difíceis, uhum. porque é um princípio de vida. E quanto mais a pessoa exercita isso, vai sair com mais facilidade das crises, inclusive. Uhum, porque uhum. vai ter uma visão mais ampla, não vai ficar presa nos seus próprios uhum. problemas. Fica até mais fácil, né? Mais palatável, né? É porque os a vida problemas... cresce. Você sabe a vida que... cresce, é. Você sabe que o egoísmo deixa a vida muito pequena, né? Uhum. Aliás, a depressão, no fundo, no fundo, é um grande egoísmo. Por quê? Uhum. Porque é tudo que gira em torno de você, do seu problema, uhum. do seu drama de vida. Percebe? Quando o nosso drama de vida fica grande demais e a uhum. gente não consegue lidar com o drama da vida. Agora, quando a gente percebe que a gente é parte de algo maior, que a gente precisa servir a algo maior, o que, que é esse seu drama de vida, senão uma gota dentro do drama uhum. de vida da humanidade? Como é que você acha que a pessoa pode conseguir descobrir esse algo maior, aí esse desejo de servir esse algo maior? Todo ser humano tem, né? Uhum. Todo ser humano gosta de servir, todo ser humano tem algo desse mistério dentro de si. É de se sentir útil, né? Todo ser humano. Acredito que uma tem. Das necessidades humanas é de se sentir útil, sentir parte de algo maior. Sentir parte de um grupo, dúvida. Sentir parte de algo maior, né? Eu não tenho a menor dúvida. Todo ser humano tem isso. A grande questão é cultivar, uhum. né? A gente não fala que tudo aquilo que exercitar, a gente cultiva né? cresce, né?
Então, o que a gente precisa na realidade? É apostar naquela gotinha de generosidade que a gente tem e fazê-la crescer, né? Uhum. Se o que eu consigo fazer é servir minha mãe, é servir um filho, então serve, serve com gosto. Quem sabe daqui a pouco você serve o vizinho também. Uhum. Quem sabe você serve o sobrinho que você tem dificuldade de se relacionar. E amplia, amplia. Até o momento em que a gente consegue servir, apesar de qualquer diferença de ideologia política. Pois é, isso apesar aí. Apesar de qualquer diferença de ideologia religiosa. Uhum. Porque percebe que, na realidade, existe a humanidade. Sim. Que existe o planeta. E não é o meu grupo só que eu sirvo. Não é só o meu grupo que eu atendo. Uhum. Mas existe uma perspectiva de ajuda à humanidade. É. Percebe? Então, uhum. aí a ideia de ajuda amplia. Sim. Ao invés de ficar no meu grupo e na minha família, é a humanidade. É. Nossa, como a Bíblia é linda. Você me lembrou de mais um trecho dela. Todo momento eu lembro, olha, tinha que lembrar mais até. Mas quando fala assim, você falou essa questão do outro, meu Deus, o que que foi? Eu fui comentar e acabei esquecendo. Não, o teu outro como superior, não. Você falou agora. Melissa, retraz aí o que você... De você ampliar e perceber que você não luta só pelo seu grupo, você está lutando, uhum, na realidade, pela humanidade como um todo, né? Uhum. E que a gente precisa ampliar a nossa consciência para servir o máximo que a gente possa. Né? Isso toda, muitas tradições falam. É o serviço. É o servir de Cristo, é o servir do Evangelho. Eu queria que você falasse, uma resposta bem pessoal, o que que você considera mais importante na vida? Uhum. O que eu considero mais importante na vida é a gente ser fiel à nossa verdadeira natureza. Eu estava lendo um filósofo chamado Plotino, que ele fala sobre isso de uma forma muito bonita. Ele vai falar sobre a ideia do bem. E ele vai falar, o bem de cada coisa é quando aquela coisa preserva a sua verdadeira natureza. É quando a gente é a gente mesmo, né? Então significa quando cada um cumpre o seu papel e é a si mesmo, no seu sentido mais verdadeiro, a gente está fazendo aquilo que nos cabe. Porque, uhum, aquilo que nos cabe é ser, né? Então, uhum, o que a gente necessita? Exercitar a nossa verdadeira natureza, que é uma natureza humana, profunda e interna. Uhum. E quando a gente exercita a nossa natureza humana e a gente se coloca em movimento na obra de evolução da vida, a gente cumpre o nosso papel. Não é fazer algo específico, não é uma profissão específica, é a gente ser a gente mesmo. Uhum. E o que é ser a gente mesmo? A gente está cada vez mais conectada com essa essência humana, mais profunda, né? Uhum. Do conhece-te a ti mesmo. Do conhece-te a ti mesmo. Então, eu acho que o grande objetivo da vida é a gente ser. A gente ser. Daí a importância, a primazia do conhece-te a ti mesmo. Para saber o que ser, né? Para saber o que ser, né? Quem você é. Quem que eu vou buscar ser. Tem uma pergunta aqui para você, eu acredito. Miriam Tranquilini. Muito, muito, muito fácil falar de depressão, amplo demais, mas a dor só quem passa sabe. Não gostei de como ela colocou, mas... É porque eu falei que eu associei depressão com egoísmo, né? E por isso que ela está comentando, provavelmente. Mas é um comentário importante, né? Sim. Claro, eu sei que a depressão tem um fator fisiológico, que fisiológico, muitas vezes necessita de medicação, tratamento adequado, sim. Eu tenho certeza. É. Eu só acho que, para além desse cuidado necessário, né, médico, psiquiátrico, muitas vezes, é importante a gente sempre pensar que a nossa dor faz o outro sofrer muito, né? Então, quando a gente tem uma pessoa próxima que é deprimida, essa dor, ela causa muito sofrimento nos demais. Sim. Né? Então, o que eu sugeri na realidade é que quando estamos bem, fazemos muito bem para os demais. Uhum. E a importância da gente cada vez mais se comprometer em estarmos bem, para fazermos bem para as pessoas que amamos. Uhum. Né? Então, foi nesse sentido. Eu respeito as pessoas que têm, claro, depressão e que precisam ser tratadas. É. A vida pode ficar muito dura, e eu tenho certeza, e eu sei disso. Mas é também importante... no sentido de falar, não no sentido de dizer que é fácil, né? Claro. Em nenhum momento. Claro. Né, a Melissa falou que é fácil. Claro. Né? Mas que é uma, não deixa de ser, porque a pessoa que está deprimida, ela se volta para um problema para si. Ela não consegue, não que seja fácil, mas ela não consegue ver além, né? Uhum. Conseguindo ver além. Uhum. Seria... a importância da gente
reconhecer nossa dor e tratar a nossa dor. Uhum. E reconhecer também a dor das demais pessoas. Que uhum. o nosso sofrimento gera muita dor nas pessoas. Deixa eu ver aqui, a Miriam. O esporte é tudo. Não concordei que a depressão é drama da vida. Ah, ela tá falando sobre a depressão de novo, ao mesmo tempo. É. Cláudia Fontinelli de Mello, obrigada, Cláudia, pela presença. Obrigada, Miriam Tranquilinha, obrigada pela presença. Espero que tenha respondido você, Carlos Alberto, Wagner Antônio, Bianca Marinho, Roberto Soares, Sidrak Dantas, Simara Zancanaro, Rubens Galina, Maurício Moraes, Danilo Cesário, Ulisses Vieira, José Pereira, Josemar, Ulisses Vieira. Muito obrigada pela presença de vocês. É, para a gente finalizar, para ficar registrada aqui nos anais do Alta Performance, programa Alta Performance, a sua dica de alta performance, a dica de alta performance da Melissa. Entendendo a alta performance naquele claro, conceito que eu te falei, claro. No sentido. É, eu acho que a dica de alta performance que eu diria é ter uma trilha. Uhum. O que significa ter uma trilha? Ter um método consistente para que a gente possa crescer, né? Uhum. É muito fácil falar sobre isso esporadicamente. Agora, você viver uma vida consistente em direção a isso é muito mais difícil. Agora, o que gera resultado é um trabalho feito hoje e um trabalho feito amanhã e um trabalho feito depois de amanhã. Uhum. Então, o que eu diria que é uma das coisas mais fundamentais é um grau que cada um de nós deveria lograr em termos de perseverança nesse mesmo caminho. Uhum. Para que a gente possa ganhar uma maturidade, uma consistência nessa jornada de autoconhecimento. Às vezes as pessoas fazem algo aqui, algo acolá e isso é muito pouco, fica muito disperso. Tem uhum. pouco resultado. Você foi karateca durante muitos anos, você sabia uhum. que você precisava treinar todos os dias para poder manter a sua performance. Uhum. Se a gente quiser chegar ao mais fundo de nós mesmos, quando é que a gente vai ter que treinar? Todos os sempre, dias. Com um método, com uma orientação e um conhecimento. Uhum. E aí fica o convite para quem quiser conhecer um pouco mais, para a própria Nova Crop, uhum. que é o que a gente tem para oferecer enquanto possibilidade de autoconhecimento. Tá bem, então vocês estão convidados aí. Melissa, foi um grande prazer ter você aqui. Você é uma pessoa linda. Muito obrigada, Carla. É um prazer. Foi ótimo conversar com você. Que eu bom. Acho que você está completamente em sintonia com todos esses temas. Eu acho que é maravilhoso você poder trazer esses temas aí para o canal. Que bom. Obrigada. Obrigada, Carla. Eu falei em outras oportunidades das sintonias que há nessa busca pelo conhecimento, uhum. pela busca de ser um ser humano melhor, uhum. como na busca no karatê-do, que uhum. é o caminho das mãos vazias. Uhum. E aí a essência é que você vai buscando a perfeição. Uhum. Quando você chega na faixa preta, você não alcançou a perfeição. Você tá é começando. Só mais uma etapa. Uhum. E você começa com outro desafio, sim. Uhum. É isso mesmo. É isso aí. É isso aí, gente. Eu quero agradecer a você pela sua presença aqui no programa Alta Performance. Muito obrigada. Até a próxima. Tchau, tchau.